Operação contra abuso de crianças e adolescentes pela internet prende até agora 137 pessoas em todo o país. A partir dessas apreensões, se pode descobrir a rede de conexão daquela pessoa que utiliza aquele material. Trecho leiloado da Ferrovia Norte-Sul vai render ao governo 2 bilhões e 700 milhões de reais. Foram concedidos mais de 1.500 quilômetros. E veja também, Eletrobras reverte prejuízo e registra lucro de mais de 13 bilhões de reais no ano passado. Essas e outras notícias você acompanha agora. E para participar, basta acessar ao vivo do bate-papo no YouTube ou usar a hashtag TVNBR nas redes sociais. O Repórter NBR começa agora. Olá, boa noite para você. Acompanhe com a gente a partir de agora as notícias do governo federal desta quinta-feira, 28 de março. 137 pessoas foram presas até agora na Operação Luz da Infância, que combate abusos contra crianças e adolescentes pela internet. Mais de 1.500 policiais participaram da ação contra a pedofilia. Mais de 260 mandados de busca e apreensão foram cumpridos em todo o país. As equipes da Polícia Civil dos 26 estados e Distrito Federal participaram das operações que resultaram em prisões em flagrante e na apreensão de material que vai ser analisado pela perícia. De acordo com o governo federal, para a quarta etapa da Operação Luz da Infância, os investigadores analisaram 237 mil arquivos. O trabalho de monitoramento, de acompanhamento de atividades, ele tem que ser constante no ambiente cibernético. Ocorrem verdadeiros absurdos online e a gente está identificando algumas pessoas que, em tese, são acima de qualquer suspeita. O ministro Sérgio Moro disse que crimes de abuso e exploração sexual contra crianças e adolescentes não podem ser mais tolerados e que a possibilidade de anonimato na internet não vai ser capaz de proteger esses criminosos. A partir dessas apreensões, se pode descobrir a rede de conexão daquela pessoa que utiliza aquele material. Claro que a investigação nessas redes ela gera algumas dificuldades, as pessoas utilizam mecanismos para garantir o anonimato, mas o fato de nós termos aí 266 buscas e apreensões revela que o anonimato da internet não vai ser proteção para essas pessoas. As ações ocorreram em 133 cidades do país e toda a operação também foi acompanhada daqui, do Centro Integrado de Comando e Controle em Tempo Real. Você está mostrando aqui a integração, o Ministério da Justiça no papel de integrador com os estados e dar o suporte. Eventuais dúvidas, dificuldades, elas vão ser supridas aqui pelo nosso centro. Os policiais brasileiros estão sendo capacitados com a ajuda de agentes de segurança dos Estados Unidos para identificar de forma cada vez mais rápida os crimes no ambiente cibernético. A capacitação ela é fundamental para que os policiais estejam preparados a encontrar a evidência, é a arte de buscar a evidência do crime online. É importante que a família fiscalize e acompanhe o acesso às mídias sociais, uma vez que a criança é um ser totalmente vulnerável e o adolescente um ser em evolução, em total construção da sua personalidade. Então, nesse aspecto, os pais devem se comprometer. Olha, a pena para quem armazena conteúdo pornográfico infantil vai de 1 a 4 anos de prisão. Compartilhar esse material tem pena prevista de 3 a 6 anos e de 4 a 8 anos de cadeia pela produção do material. E é importante destacar também os canais de denúncia. O Disque 100 do governo federal funciona 24 horas todos os dias. As ligações são de graça e podem ser feitas de todo o Brasil e de forma anônima. Foram entregues hoje as comendas da Ordem do Mérito Judiciário Militar. A cerimônia foi no Clube do Exército, em Brasília, e marca o aniversário da Justiça Militar, criada em 1º de abril de 1808. O presidente Jair Bolsonaro foi homenageado, assim como o vice-presidente Hamilton Mourão, o ministro da Justiça Sérgio Moro, o ministro da Defesa Fernando Azevedo e Silva e os três comandantes das Forças Armadas. A condecoração é dada em reconhecimento ao serviço prestado à Justiça Militar, que tem como principal função julgar os crimes previstos no Código Penal Militar.
E o presidente Jair Bolsonaro fez agora há pouco uma transmissão ao vivo pelas redes sociais. O repórter Pablo Mundim acompanhou e traz os detalhes ao vivo para a gente, direto do Palácio do Planalto. Oi, Pablo, boa noite para você. Boa noite, Renata. Boa noite a todos que acompanham a NBR, a TV do Governo Federal. Na transmissão da live pela rede social, o presidente Jair Bolsonaro abriu o vídeo parabenizando os 75 anos da Polícia Federal. Disse que a instituição cumpre um importante trabalho no combate à corrupção. Ao lado do ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, o presidente também falou sobre o leilão da Ferrovia Norte-Sul e disse que, com o leilão, em 2 anos será possível construir o trecho em construção há 30 anos. Vamos ouvir. Vale a pena lembrar que essa ferrovia estava há 30 anos sendo construída. E agora, com esse leilão, nós achamos que por 2 anos, aproximadamente, ela seja concluída. Lembramos também que o último leilão de ferrovia do Brasil foi há 10 anos. Então é retomada do transporte ferroviário no Brasil. O presidente Bolsonaro também anunciou medidas relacionadas ao preço do óleo diesel. Segundo o presidente, a Petrobras determinou mudanças no prazo para alterações no preço da bomba. Vamos acompanhar. A Petrobras informou que o reajuste do preço do óleo diesel será feito por períodos não inferiores a 15 dias. Então, se hoje, por exemplo, teve um reajuste, uma revisão do preço do diesel, a próxima revisão daqui a 15 dias ou mais. E mais ainda, tínhamos o problema, que o caminhoneiro reclamava, né, de que ele fazia um frete, Porto Alegre, Fortaleza. E, lógico, entre ida e volta, uns 10, 12 dias. Ele reclamava que muitas vezes ele pegava o frete e na volta, em havendo a recomposição do preço do diesel, parte ou quase todo o seu frete era engolido pelo novo preço do diesel. O que o governo federal, através do ministro Bento, das Minas e Energias, também acertou junto à Petrobras, que teremos daqui no máximo 40, 90 dias o cartão caminhoneiro. O que é isso? O caminhoneiro passa no posto de combustível e preenche o teu cartão ali, né, com óleo diesel. O que é isso? Ele vai pagar o preço do óleo diesel do dia. E ali, por exemplo, comprou, por exemplo, 500 litros de óleo diesel. Ele tem direito, né, a 500 litros de óleo diesel, não interessa se o preço do petróleo subiu ou não. E, então, isso é uma vantagem. Garante a ele que o seu frete não será consumido por possível reajuste do preço do óleo diesel. O presidente Bolsonaro também comentou sobre a tramitação da nova Previdência, defendeu a proposta para o equilíbrio fiscal e o crescimento econômico no país. Por fim, o presidente anunciou mudanças na compra de passagens aéreas por parte do Executivo, que passa a ser de responsabilidade dos respectivos ministérios e não mais de agências, o que, segundo o presidente, vai gerar uma economia de 35 milhões de reais aos cofres públicos. Eu volto com você, Renata. Obrigada, Pablo, pelas suas informações. Boa noite para você. E olha, hoje mais cedo, o presidente Jair Bolsonaro voltou a falar da aprovação da nova Previdência. Segundo ele, a proposta do governo em análise pelos parlamentares é fundamental para o Brasil. A reforma continua, conversei rapidamente com o Alcolumbre agora, a ideia dele também é nossa, com toda a certeza do Rodrigo Maia. Era importante, não é para mim, no meu governo, é para o Brasil, não se discute. A proposta de reforma da Previdência segue na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados, que hoje anunciou o nome do relator. O escolhido para analisar a matéria é o deputado delegado Marcelo Freitas. E autoridades do governo federal continuam participando de reuniões com parlamentares para discutir o texto da reforma. Hoje, o ministro-chefe da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, esteve no Congresso e disse que o governo está pronto para o diálogo. A nova Previdência é muito mais que uma reforma, como eu já disse mais de uma vez. Nós estamos aqui corrigindo o sistema atual dentro de um critério de equilíbrio e equidade e participação de todos. E estamos aqui também criando uma nova Previdência para que daqui 20 anos só que vocês tenham e o Brasil que se preocupar com Previdência.
E em outra reunião, também para tratar da reforma da Previdência, o ministro Paulo Guedes se encontrou com o presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia. Na saída, o ministro disse que está confiante na aprovação do texto e no trabalho desempenhado por todos os envolvidos. O presidente Bolsonaro me deu todo o apoio para fazer a reforma. Ele desenhou, assinou e foi lá comigo entregar para o presidente Rodrigo Maia na Câmara de Deputados. Então, ele sabe da importância do desempenho dele para isso. Por outro lado, o presidente Rodrigo Maia tem me apoiado muito e tem facilitado justamente as conversas mais frequentes com os políticos, as lideranças políticas que estão aqui hoje. Volta e meia nós temos esse tipo de reunião, exatamente para que se explique a importância da nova Previdência para o Brasil recuperar sua dinâmica de crescimento, para o Brasil tornar a Previdência brasileira socialmente justa, reduzindo as desigualdades, removendo privilégios. Então, esse esforço está sendo feito. Eu fui extraordinariamente bem recebido ontem, também no Senado, pelo presidente Davi Alcolumbre. Eu estou muito confiante de que os poderes independentes estão harmonicamente buscando o aperfeiçoamento institucional do Brasil. A Ferrovia Norte-Sul é tida como um dos principais projetos para o escoamento da produção agrícola do país. Com uma proposta de R$ 2,7 bilhões, a Companhia Ferroviária e de Logística Brasileira Rumo Logística foi a vencedora do leilão de trecho da Ferrovia Norte-Sul, realizado hoje em São Paulo. A empresa vai operar a concessão por 30 anos. O trecho sul da ferrovia foi arrematado pela Rumo Logística. A empresa desembolsou R$ 2,719 bilhões, mais do dobro da outorga, a parcela destinada aos cofres do governo, de R$ 1,39 bilhões. Tivemos um resultado excepcional, né? 100% de ágio naquilo que foi estabelecido. É um marco. É um dia histórico, que é um dia de retomada do setor ferroviário no Brasil e muito mais vai ser feito por ferrovias. Então existe um plano ferroviário e a Norte-Sul era só o primeiro passo. A empresa vencedora terá de fazer investimentos da ordem de R$ 2,7 bilhões. A Ferrovia Norte-Sul foi projetada para se tornar a espinha dorsal do transporte ferroviário brasileiro. Quando estiver completa, vai integrar as 5 regiões do país. O trecho entre Açailândia, no Maranhão, e Porto Nacional, no Tocantins, já está em operação. Agora, foi concedido à iniciativa privada o trecho de 1.537 quilômetros, que vai do Tocantins até Estrela do Oeste, em São Paulo. A estimativa é que, ao final dessa concessão, esse trecho ferroviário possa capturar uma demanda equivalente a 22,73 milhões de toneladas de carga. Com a Ferrovia Norte-Sul, a ideia é que a produção seja depois escoada pela malha rodoviária até os portos de Santos e de Itaqui, no Maranhão. Com o leilão de hoje, o governo chega ao número de 141 concessões dentro do Programa de Parcerias e Investimentos, o PPI. No mês que vem, o governo irá se reunir para definir quais serão os próximos empreendimentos que farão parte do programa, mas já anunciou que deve incluir no pacote as obras que são consideradas estratégicas, porque estão há muito tempo aguardando para serem concluídas. São obras que entram no governo, saem do governo e as obras estão paralisadas ou estão com andamento lento, são estratégicas para o país e não entrega ela aos usuários, à população. Eu poderia dar como exemplo aí a Transnordestina, a transposição do Rio São Francisco, a BR-163, são obras estratégicas que nós estamos analisando. E pelas redes sociais, o presidente Jair Bolsonaro comentou o resultado do leilão. Disse que foi uma grande vitória e levará desenvolvimento a vários estados do país. E afirmou que é a jornada ferroviária sendo retomada no Brasil. Nesta quinta-feira, o ministro da Ciência e Tecnologia, Marcos Pontes, esteve no Senado para explicar um acordo com os Estados Unidos para o uso comercial da base de Alcântara. Segundo o ministro, o acordo não compromete a soberania nacional e vai trazer desenvolvimento ao país. Esse acordo ele é uma melhoria do acordo, uma ótima, vamos dizer assim, uma melhoria do acordo lá apresentado no começo, nos anos 2000. Ele significa, na verdade, a abertura, né, de uma possibilidade muito grande de nós, no Brasil, utilizarmos o centro de Alcântara como um centro comercial que vai nos trazer riquezas para o país, mais qualidade de vida, mais desenvolvimento social, mais desenvolvimento econômico para aquela região. A
Eletrobras reverteu o prejuízo e lucrou mais de 13 bilhões de reais no ano passado. O resultado foi o maior alcançado pela companhia em 20 anos. 13 bilhões de reais no ano passado colocaram a empresa novamente no verde, superando o prejuízo de quase 2 bilhões em 2017. Além da superação, o resultado foi o maior nos últimos 20 anos. Entre os destaques para esse resultado está a reversão dos contratos onerosos de Angra 3. Nós, no caso específico de Angra, estamos aqui conduzindo um processo para ter um sócio privado para concluir a usina, porque nós não temos capacidade financeira de fazê-lo. A companhia melhorou muito, produziu lucro, mas ela não tem uma capacidade financeira suficiente, seja para pagar dividendos mínimos, seja para ousar em investimentos maiores. É por isso a necessidade de capitalização. Outros destaques são a conversão do patrimônio líquido negativo referente à venda de várias distribuidoras e a reclassificação de risco de contingências das distribuidoras já transferidas. Os programas de desligamento de empregados e as medidas de gestão resultaram em uma redução de custo de pessoal de cerca de 18% em relação a 2017. A Eletrobras é a maior elétrica do Brasil, com um terço da capacidade de geração e metade da rede de transmissão do país. As contas do governo em fevereiro melhoraram em relação ao mesmo mês do ano passado, mas ainda estão no vermelho. A Secretaria do Tesouro Nacional informou que as contas registraram déficit primário de 18 bilhões de reais contra 19 bilhões em fevereiro de 2018. O déficit é quando o governo gasta mais do que arrecada. De acordo com a Secretaria, o rombo na Previdência é o principal motivo e somou 14 bilhões de reais em fevereiro. A estimativa de inflação para este ano diminuiu para 3,9% e a previsão é de que o PIB, ou seja, as riquezas brasileiras, cresçam 2% em 2019. Os números são do relatório trimestral de inflação, apresentado hoje pelo Banco Central. Cenoura, beterraba, couve. Tamares foi ao mercado atrás de ingredientes para fazer um suco e gostou dos preços. Achei assim, mais acessíveis, principalmente no hortifruti. Assim, achei que houve uma baixa de preço. Laticínios, essas coisas, queijos, leites, assim, também houve uma melhora de preço. Jaira mantém o costume de pesquisar as melhores ofertas. A gente tem sempre feito pesquisa e eu procuro vir, às vezes, até um pouquinho longe da minha casa, na busca de preços mais acessíveis. Jaira deve continuar não se preocupando com grandes variações nos preços. Isso porque o Banco Central manteve a estimativa de inflação para este ano em 3,9%, abaixo do centro da meta, que é de 4,25%. A economia brasileira continua se recuperando da crise dos últimos anos. O indicador usado para medir o comportamento da economia é o PIB, o Produto Interno Bruto, que é a soma dos bens e serviços produzidos no país. A previsão é que o PIB cresça este ano 2%. A estimativa anterior era de crescimento de 2,4%. Segundo o Banco Central, essa diferença se deve ao crescimento menor da economia, aos desdobramentos da tragédia em Brumadinho sobre a produção da indústria de minérios e à redução na estimativa para a safra agrícola. A atividade econômica correu no nível aquém do esperado no final do ano passado, e alguns indícios no início desse ano, dos primeiros meses, e a economia brasileira continua em processo de recuperação gradual. Outro tópico que tem a atenção do Banco Central é a taxa de juros praticada por instituições financeiras no país. A preocupação está no spread bancário, que é a diferença entre o que o banco paga quando pega um recurso emprestado e quanto esse banco cobra para emprestar o mesmo dinheiro ao cidadão. Estamos trabalhando para reduzir o spread bancário. Spread bancário hoje, 35% é inadimplência, 25% é custo operacional, 25% é custo financeiro e 15% é lucro. O presidente do Banco Central destacou a importância de reformas como a nova Previdência para a economia. O comitê enfatiza que a continuidade do processo de reformas e ajustes necessários na economia brasileira é essencial para a manutenção da inflação baixa no médio e longo prazos, para a queda de taxa de juros estrutural e para a recuperação sustentável da economia.
Mais de 7 milhões de declarações do imposto de renda foram recebidas até agora pelos sistemas da Receita Federal. A expectativa é que cerca de 30 milhões de contribuintes entreguem a declaração até o dia 30 de abril. Todas as informações estão em receita.economia.gov.br. Nós ficamos por aqui. Toda a nossa programação você acompanha ao vivo pelo site da NBR e pelo canal no YouTube. Acesse também o nosso perfil no Twitter. E você pode ainda mandar sugestões de reportagens e dúvidas sobre programas e ações do governo federal para o nosso WhatsApp. Anote aí 61 Brasília 998-67-8787. Uma boa noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.